Vim e vou até mostrar a fogueira da minha avó, do meu avô. Vai. Tô gravando agora, no frio, de pé descalço. Vou até mostrar a fogueira, ó. Tem uma ali acesa. E tem essa. Tô aqui no frio, mano, de pé descalço pra ver mostrar essa fogueira pra tu, velho. É isso. Já queimou um bocado, tava soltando bomba. E aí, como é que tá a fogueira aí? Tá queimando tudo. E vou ver se eu pego brasa pra fazer uma mini fogueira. É esse vídeo aí. Espero que tu goste pra tu ver como é a fogueira. Tem outra lá na frente, mas não tem como dar zoom. Dá pra ver lá? Não, né? Dá pra ver não, eu acho. Aqui, ó. Tá um calor escaldante. Tô pertinho da fogueira, ó. Pertinho. Quintura retada. Deixa eu ir lá, velho. Só vim te mostrar esse vídeo da fogueira do meu avô. Tá sem ninguém na rua. Ninguém, olha só. Vazia. Tem ninguém aqui. Ninguém. Só tá eu. Tchau, Vini. Olha a fogueirinha.